Monique, você matou seu filho, Monique. Você matou seu filho, Monique. Você participou disso, Monique. Jairinho, você matou seu filho. Assassino! Você fala com a gente, Jairinho. O que que aconteceu, Jairinho? Assassino! Jairinho, você matou ele. O que que houve no apartamento, Jairinho? É o momento de você poder se defender. O que que aconteceu, Jairinho? Olha, Zé Isabel, ele faz cara de pau. É um assassino! Assassino! E aí, começando na Cuba!